Olá pessoal, tudo bem? Espero que sim, espero que todas e todos vocês estejam em paz, com bastante saúde e bastante tranquilidade. No nosso encontro de hoje, dando sequência às nossas atividades, quero conversar com vocês sobre uma questão que, a rigor, por essência, já é naturalmente tormentosa na disciplina do direito dos contratos, que por conta do cenário, da situação que estamos a passar hoje, acaba por ser potencializada sobremaneira, que é justamente a questão da revisão ou extinção do vínculo contratual por conta de fatores supervenientes à celebração do contrato, que vem a promover então um desequilíbrio na relação negocial entabulada pelas partes contratantes. Tenho plena certeza que todos vocês têm ciência que esse cenário de expansão pandêmica do Covid-19 vai ensejar uma modificação na forma pela qual nós nos relacionamos como sociedade. É o momento então de levarmos a efeito reflexões, tanto de ordem individual quanto de ordem coletiva, por assim dizer, e trazendo essa premissa à realidade da disciplina do direito dos contratos, é o momento então de buscarmos identificar, dentro do nosso ordenamento jurídico, soluções que possam ser bem aplicadas a esses desafios que atingem desde já as relações contratuais que se encontram em curso dentro do nosso país, dentro do nosso estado, dentro da nossa cidade. Vale dizer, é o momento de nós refletirmos então para conseguirmos encontrar as soluções mais adequadas para esses desafios a partir do ordenamento posto, a partir daquilo que já consta na estrutura normativa do nosso ordenamento jurídico, a partir então de uma investigação mais adequada e mais técnica também sobre institutos próprios do direito civil e do direito dos contratos. Por isso, então, essa nossa conversa de hoje, ainda que breve, vai se dar em três momentos diferentes. Num primeiro instante, nós vamos debater, vamos conversar para rememorarmos, de certo modo, algumas concepções iniciais e essenciais sobre a dimensão normativa do contrato e as hipóteses de desequilíbrio superveniente da relação contratual e de que maneira o nosso Código Civil regula a correção normativa, vamos assim dizer, desse desequilíbrio negocial. Vamos pensar, no segundo momento, em conjunto, em situações, em hipóteses, em exemplos, onde a gente pode imaginar o impacto mais denso, mais pesado e agressivo desse cenário de expansão pandêmica do Covid-19 em negociações, em relações contratuais específicas. E, por fim, também em conjunto, vamos tentar elaborar algumas possibilidades, alguns indicativos de soluções e ainda, de certo modo, verificar quais dispositivos ou quais institutos podem ser aplicados na solução desse problema inerente a um desequilíbrio contratual promovido de modo superveniente a uma relação contratual. Pois bem, ponto de partida. Nós não podemos perder de vista jamais que o contrato, como bem nos ensina o professor Enzo Ropo, nada mais é do que a formalização jurídica de uma operação econômica. Significa dizer que o contrato, antes de tudo, é uma movimentação de riqueza. O contrato, antes de tudo, permite uma circulação patrimonial. Se consagra então essa ideia de que hoje prevalece a noção de que toda operação de caráter econômico precisa ser regulada pelo direito. Daí então a existência do contrato e de uma disciplina jurídica que venha regular efetivamente esse mesmo instituto, a disciplina do direito dos contratos. Mas o contrato ele não se esgota única e exclusivamente numa medida patrimonial. O professor Carlos Eduardo Pianovski nos ensina com absoluta razão que o contrato pode ser o espaço no qual as partes, ao exercer a sua liberdade individual, a depender do sentido que essa liberdade tenha, seja uma liberdade negativa, substancial ou positiva, mas pode ser o espaço de realização dessa mesma liberdade e também da autodeterminação das partes que estão ali celebrando um determinado contrato. Em outras palavras, o contrato pode servir também como instrumento não só de autodeterminação, não só de exercício de liberdade, mas também um instrumento de satisfação que pode, inclusive, permitir um adequado desenvolvimento de personalidade de uma determinada pessoa ou de uma entidade, ou de uma determinada entidade familiar. Pensem, por exemplo, num contrato de locação destinado a uma finalidade residencial. Evidente que esse contrato de locação permeia ou melhor, é permeado por uma operação econômica que vai se dar por meio de pagamentos de aluguéis, do uso de um determinado imóvel, mas vai satisfazer também não só o direito de moradia de uma determinada família, mas pode cumprir também com um espaço, com um locus no qual
essa família poderá se desenvolver de certa maneira. O contrato, então, enfeixa diversas circunstâncias bastante distintas e extremamente relevantes que nos permitem entender que não é, vai além de uma mera operação econômica ou de uma mera movimentação de riqueza. É isso, mas também é mais. O contrato pode ser justamente um espaço de exercício de liberdade. E é justamente por ser já há muito, desde há muito, conhecido como espaço de exercício de liberdade, que o contrato é regulado, principalmente a partir da modernidade, que o contrato é regulado por regras bastante basilares. Tenho certeza que todas e todos vocês já ouviram falar daquele velho ditado da pacta sunt servanda, de que o contrato faz lei entre as partes. De onde que a nossa tradição, direito civil, direito privado, traz essa ideia? Surge do regramento específico do Código Civil francês, o Código Civil Napoleônico, que seu artigo 1184 trazia a ideia expressa de que aquilo que era dito em um determinado contrato, que constava em uma determinada avença, tinha força de lei. Justamente porque essa manifestação de vontade não se dava apenas e somente no seu exercício autônomo, por assim dizer, mas sim no campo daquilo que se convencionou a chamar de autonomia privada, uma manifestação de vontade das partes negociantes dotada de força jurídica, e justamente por ser dotada de força jurídica, faz com que esse pacto se torne obrigatório. Daí então esse ditado antigo que menciona a ideia da pacta sunt servanda. Mas, de outro lado, é importante que a gente reconheça que nem sempre uma manifestação de vontade, nem sempre um determinado dever, uma determinada prestação poderá ser efetivamente cumprida nos seus exatos termos originais. Algo pode acontecer a partir do momento que o contrato nasce, a partir do momento que o negócio jurídico é concluído, portanto, é possível que surjam fatores supervenientes, fatores posteriores a esse evento, que venham promover um determinado desequilíbrio nessa relação contratual, um desequilíbrio nessa relação negocial. E aí se cogita a ideia, então, de que essa força obrigatória dos contratos, que essa noção da pacta sunt servanda, possa, de algum modo, ser relativizada, como se fosse uma exceção efetiva a essa regra do cumprimento obrigatório de todos os deveres que foram contratualmente assumidos. E a partir disso, então, a nossa doutrina acabou por estabelecer algumas hipóteses de desequilíbrio superveniente do contrato que autorizariam, de um lado, ou a sua revisão, na maioria das circunstâncias, ou ainda a sua resolução, a sua extinção, a partir também de uma determinada situação específica. E de modo bastante, bastante rápido, quero rememorar com vocês a incidência de algumas dessas proposições doutrinárias que são verificadas. A hipótese da chamada cláusula rebus sic stantibus, a incidência da teoria da base negocial, a teoria da imprevisão, a chamada teoria da frustração, que vem do direito inglês, da common law, e também a teoria da onerosidade excessiva. Para tentar verificar a partir de todas essas teorias principais que regulam a possibilidade de revisão ou resolução de um determinado contrato por conta de um desequilíbrio superveniente, quais delas ou qual delas foi eleita, albergada, envelopada pelo nosso Código Civil, privilegiando então o seu tratamento, a sua aplicação nesse cenário que estamos passando hoje. Primeira hipótese delas, então, a chamada cláusula rebus sic stantibus. Essa cláusula, oriunda do direito medieval, estabelece a ideia de que num contrato de duração continuada, num contrato de trato sucessivo, de execução diferida, se houver depois do surgimento desse contrato, alguma alteração superveniente, portanto, que venha modificar também a situação econômica que as partes se encontravam no momento do surgimento do pacto, esse contrato deve ser igualmente modificado. A ideia a rigor é bastante simples. Se pautava na noção colocada de que o contrato vai ser executado nos seus fiéis termos apenas e somente se as partes permanecerem na mesma situação econômica, por óbvio, que se encontravam no momento em que esse pacto foi fechado, no momento em que esse contrato foi celebrado, no momento em que esse negócio jurídico foi concluído. Havendo uma modificação nessas circunstâncias, nessa condição que as partes se encontravam, a execução do contrato, a forma de cumprimento das prestações, deve ser igualmente modificada. Essa é uma regra que, a rigor, não era contemplada expressamente no direito romano, mas que acabou por se estruturar
sobremaneira a partir da época da Idade Média, numa aplicação mais colocada à estabilidade das partes negociantes. A cláusula rebus sic stantibus ela acabou por perder força com o advento da modernidade, onde o primado da vontade acabou por preponderar a autonomia no início, num primeiro instante, a autonomia privada e a sua evolução até a compreensão daquilo que conversamos há pouco sobre autonomia privada, mas foi um postulado muito relevante que, de certa maneira, acabou por ser ressuscitada, por assim dizer, foi trazida de volta quando se percebeu que essa aplicação irrestrita e não relativizada da força obrigatória dos contratos acabou por trazer prejuízos bastante graves. Tenho plena certeza que todas e todos vocês lembram lá das aulas de história do direito, por exemplo, ou mesmo de teoria do Estado, de situações onde se viu que essa igualdade formal que preenchia esse núcleo dos contratos a partir da modernidade, ou seja, nós partimos do pressuposto que ambas as partes, quando firmam um contrato, estão numa situação de igualdade e por isso que a manifestação de vontade deles é obrigatória, isso a rigor acabou por ser desmistificado. N exemplos que vêm inclusive das relações de emprego, das relações de trabalho, que os contratos de emprego celebrados durante o grande período de industrialização acabavam por colocar os trabalhadores em uma situação de extrema vulnerabilidade. Então, aquele contrato, ele não, ainda que partisse de uma ideia de igualdade formal, a rigor no seu conteúdo, na sua substância, não tinha uma promoção efetiva dessa manifestação de vontade válida. Se percebeu aí, então, a possibilidade de resgatar a eficácia, por assim dizer, da cláusula rebus sic stantibus, mesmo depois já da própria colocação em prática do postulado central da autonomia privada e da própria pacta sunt servanda, para relativizar, de certo modo, a força obrigatória dos contratos. Isso acabou por permanecer de certo modo, e é importante que vocês percebam que, mesmo na nossa legislação atual, há certos indícios de proposições normativas que se assemelham muito à chamada cláusula rebus sic stantibus. Por exemplo, se vocês forem abrir o Código de Defesa do Consumidor e lerem o artigo 6º, que trata dos direitos básicos do consumidor, no seu inciso 5, vocês verificarão lá que é um direito básico do consumidor a revisão de um contrato que, por fator superveniente, se torne por demais oneroso a situação que o consumidor se encontra. Ou seja, alguns autores, como a professora Cláudia Lima Marques, muito embora sem ignorar a possibilidade de correlação também com a chamada teoria da onerosidade excessiva, também se coloca em prática aqui o direito do consumidor a exigir a revisão de um contrato quando houver um fator superveniente que desequilibre essa mesma relação de consumo. Ou melhor, que desequilibre ainda mais essa relação de consumo. Então, essa primeira teoria, a teoria da cláusula rebus sic stantibus, ela parte então de uma análise sobre a situação em que as partes se encontram economicamente no momento do surgimento do contrato. Para quem gosta de direito administrativo e for analisar, por exemplo, a lei de regência das licitações, a lei 8666 de 1993, vai verificar nos artigos 57, parágrafo 1º e artigo 58, a possibilidade de, no momento da execução de algum determinado contrato desse tipo, ainda que levando em conta um ente administrativo, administração pública, é necessário observar na sua execução a manutenção da situação econômica inicial que as partes se encontravam no momento da celebração daquele mesmo contrato. A rigor, temos aqui também um indicativo de incidência da cláusula rebus sic stantibus, portanto. Houve uma evolução na aplicação dessas teorias inerentes ao desequilíbrio superveniente de um determinado contrato, e chegamos então à possibilidade de aplicação da chamada teoria da base negocial. Essa teoria da base negocial, fruto muito do direito alemão, nos traz a ideia de que é necessário identificar de dois lados. Karl Lawrence contribuiu bastante para a identificação das duas bases de um determinado negócio, tanto subjetiva quanto objetiva também, de identificar que no momento da celebração do contrato, qual era a finalidade a partir da manifestação de vontade que as partes gostariam de dar àquele negócio jurídico e objetivamente identificar também se aquela finalidade ainda é possível de ser alcançada ou não. Então, a partir dessa teoria da base negocial, se houver uma discrepância,
posterior, superveniente, acerca daquilo que as partes identificavam como necessário no momento da celebração do contrato, a partir da sua manifestação de vontade. Ou ainda, o que diz respeito à modificação da finalidade desse contrato, não é mais possível atingir a finalidade que as partes gostariam de dar para que ela vença, o contrato também deve ser revisto. Essa teoria da base negocial, ela acaba por fletar bastante, pelo menos no seu sentido, tanto subjetivo quanto objetivo, com uma leitura acerca da causa do negócio jurídico, da causa do contrato, o que deflagrou a manifestação de vontade das partes e o que elas buscavam objetivamente alcançar com aquele contrato. Se algo acontece depois da celebração desse contrato, se surge então um fato superveniente que modifica o teor dessa manifestação de vontade, ou ainda que impede a consecução da finalidade pretendida para essa relação negocial, o contrato pode ser revisto ou pode-se operar também a resolução, o encerramento desse mesmo vínculo contratual. Outra teoria que é bastante utilizada em situações de fator de modificação superveniente, que enseja um desequilíbrio de um determinado contrato, é reconhecida na teoria da imprevisão, fruto do direito francês. A teoria da imprevisão autoriza, então, que um contrato seja modificado sempre quando se der, de modo posterior à sua celebração, de modo superveniente, portanto, a ocorrência de um evento imprevisível, de um evento excepcional. Curiosamente, muito embora ela seja utilizada em diversos parâmetros do direito civil, a teoria da imprevisão é fruto de uma análise do direito administrativo, né, do direito francês. Em determinada situação, ainda no período da Primeira Guerra Mundial, a prefeitura de Bordeaux foi demandada em juízo, a rigor, verificar o pagamento do abastecimento de carvão, porque por conta da ocupação alemã durante em algumas cidades da França, o preço do carvão oscilou bastante. E se verificou então que nesse caso o ente público, a administração, o público Estado, não estaria autorizado, ou melhor dizendo, não estaria compelido a cumprir com os termos iniciais desse mesmo contrato, por conta desse fator imprevisível e posterior, superveniente, que acabou por se estabelecer naquela relação contratual. Ninguém previu que uma guerra da magnitude da Primeira Guerra Mundial fosse se estabelecer, que o preço do carvão fosse subir sobremaneira, e por conta disso, então, muito embora tivesse celebrado com particular um contrato de abastecimento de carvão, o Estado, a administração pública, não estaria compelida a cumprir com os exatos termos daquela vença, em razão da ocorrência desse fato imprevisível, desse fato superveniente. De modo parecido, não tanto com a teoria da imprevisão, mas com a teoria da base negocial, há também agora, oriunda do direito inglês e aplicado bastante também nos Estados Unidos e no Canadá, a chamada teoria da frustração. O nome ele é meio pesado, mas indica a ideia de possibilidade de revisão de um determinado contrato quando a finalidade perseguida por esse contrato for frustrada efetivamente. Há um caso célebre, datado de 1903, o caso Crowe versus Henry, no qual se verificou a impossibilidade de execução de um determinado contrato por conta de uma modificação superveniente da sua finalidade. O contrato era simples, a rigor, um contrato de locação de um determinado imóvel para acompanhamento do cortejo de um determinado rei inglês. A rigor tinha todo o itinerário por qual esse rei deveria passar, e esse imóvel ficava numa dessas ruas principais da cidade de Londres, tendo então podendo servir como um balcão privilegiado, vamos imaginar assim, para assistir todo esse cortejo de coroação. Esse rei que seria coroado ficou doente, o itinerário acabou por ser modificado, e as partes então entraram em conflito, porque elas já tinham celebrado esse contrato de locação com essa finalidade de servir ao propósito de ser um local privilegiado para assistir o cortejo de coroação, perdão, do novo rei.
Esse contrato, então, ele acabou por ser revisto justamente porque se verificou que a finalidade desse contrato foi frustrada. Esse contrato só existiu porque na frente daquele imóvel deveria passar todo esse cortejo de coroação do rei, o que não se deu por fator superveniente e, portanto, posterior à celebração do contrato e também distinto, alheio à vontade das partes. Então, a teoria da frustração, ela permite a modificação de um determinado contrato a partir da modificação um fato superveniente que venha então a impedir a consecução também da sua finalidade. E por fim, dessas principais teorias, nós temos a chamada teoria da onerosidade excessiva, que é fruto então do direito italiano, colocado em prática no Código Civil Italiano de 1942. A ideia da teoria da onerosidade excessiva no direito italiano se presta à finalidade de autorizar a modificação de um determinado contrato, sempre que, por alguma razão, o seu cumprimento, a satisfação da prestação ou adimplemento se tornar por demais onerosa para uma das partes contratantes. É uma análise mais objetiva, portanto, que não dá tanta atenção à manifestação da vontade das partes, o que elas perseguiam, mas sim a forma pela qual se dará o cumprimento dessa prestação, a forma pela qual se dará o adimplemento, que é a finalidade, a rigor, de qualquer relação contratual. Então, a teoria da onerosidade excessiva, ela permite uma análise mais objetiva, por assim dizer, e autorizadora, então, dessa revisão do vínculo contratual. Dúvida que pode surgir na cabeça de vocês. Professor Rafael, maravilha, beleza. Já lembrei de todas as aulas de direito dos contratos que eu tive ao longo da faculdade. Já estudei antes todas essas cinco teorias, mas vem cá. Na nossa legislação, qual dessas teorias é mais privilegiada ou ainda, se nenhuma delas, qual que é o regime normativo que o Código Civil de 2002 reserva para a possibilidade de revisão ou extinção de um vínculo contratual por fator superveniente? O nosso Código Civil regula essa matéria a partir do artigo 478. Então, aqui nós vamos trabalhar com três artigos principais: artigos 478, 479 e 480 do Código Civil. Esses três dispositivos, eles flertam muito com a disposição do Código Civil italiano no que diz respeito à aplicação da teoria da onerosidade excessiva. Mas o Código Civil brasileiro fez isso de seu próprio modo. Então, se vocês forem pegar a redação do artigo 478 do Código Civil, vocês vão verificar lá que é possível a revisão de um determinado contrato ou a extinção de um determinado contrato. O artigo 478 vai falar da resolução por onerosidade excessiva. O artigo 479 dá a possibilidade do réu, ou seja, da outra parte contratante, mudar os termos do contrato para evitar a resolução por onerosidade excessiva. Enfim, nesse cenário todo, a gente tem uma aplicação muito particular dessa teoria de onerosidade excessiva. É como se nós tivéssemos uma correlação muito particular com alguns termos da teoria da onerosidade excessiva que decorre do Código Civil italiano e da teoria da imprevisão oriunda do direito francês. Qual que é a ideia que nós conseguimos extrair do artigo 478, 479 e 480 do Código Civil? A rigor aqui, só vai ser possível a revisão ou resolução de um determinado contrato se essa relação contratual for de trato sucessivo, de execução diferida, ou seja, um contrato que se alonga no tempo. Para além disso, deve existir um fator superveniente que causa, de um lado, onerosidade excessiva para uma parte e manifesta vantagem para outra. E para além disso, esse fator superveniente deve ser considerado como imprevisível e excepcional. Isso é extremamente importante porque, da aplicação seca, literal, direta do artigo 478 do Código Civil, contratos que têm uma ideia maior de comutatividade, que se esgotam numa conduta só, vamos imaginar a maioria dos contratos tenha por base uma obrigação indivisível, ou de forma de cumprimento de prestação indivisível, esses contratos, em tese, não se sujeitariam à aplicação seca, literal, direta do artigo 478 e seguintes do Código Civil. Precisa-se, portanto, de um contrato de trato diferido, sucessivo, um contrato que por prestações se alonga no, no, durante um determinado período. A rigor aqui a gente verifica então que não são todos os contratos que são passíveis
dessa possibilidade de extensão, ou melhor, de extinção ou resolução por meio da onerosidade excessiva. E ainda há uma grande discussão, tanto na nossa doutrina e principalmente na nossa jurisprudência, sobre a presença desses quatro requisitos para se colocar em marcha a revisão de um contrato ou a resolução de um contrato por conta da onerosidade excessiva. Há uma discussão gigantesca para além se isso é cabível apenas em contratos de trato sucessivo. Por exemplo, qual é a distinção entre um fato excepcional e um fato imprevisível? É necessário que estejam os dois ali presentes? Se vocês forem olhar o artigo 478 do Código Civil, fala-se em fato imprevisível e excepcional. Essa partícula E dá a ideia, então, de que são requisitos cumulativos. É isso mesmo, não é possível relativizar. Mais ainda, é necessário que, além da onerosidade excessiva, a parte devedora tenha que comprovar que a outra parte negociante gozou ou vai gozar de uma vantagem desmesurada. Diversos autores fazem severas críticas a essa redação do artigo 478 do Código Civil, primeiro porque é uma cópia, um dispositivo expresso do Código Civil italiano, e segundo que não olha para as particularidades do nosso próprio sistema social e econômico e do nosso próprio sistema normativo. Vocês podem verificar, principalmente no âmbito do Superior Tribunal de Justiça, diversas situações em que não há, onde a gente não consegue identificar um parâmetro comum para entender o que é um fato imprevisível e excepcional, ou o que é uma onerosidade excessiva e uma vantagem desproporcional para outra parte. Há, por exemplo, julgados do Superior Tribunal de Justiça que entendem que a atualização ou correção monetária do valor de mensalidade de um plano de saúde em 50% implica numa onerosidade excessiva para o consumidor, para aquele que está fazendo uso do plano de saúde. Há outros julgados do mesmo tribunal, que vai constar disponibilizado no material de base de vocês, há outros julgados do mesmo tribunal em que esse parâmetro de 50% é entendido como válido, não configura, portanto, uma onerosidade excessiva ou ainda um fator imprevisível, um fator excepcional. O que nós conseguimos extrair daqui? A depender desse cenário de dubiedade, de incerteza, se tem que, em primeiro lugar, o Código Civil se atrela muito mais à teoria da onerosidade excessiva, e esse é um parâmetro que deve ser reservado, que deve ser respeitado de fato. Por quê? Porque, a rigor, o Código Civil faz uma reserva para revisão ou extinção de contratos que não tenham essa natureza de trato sucessivo, por assim dizer. É possível a extensão da aplicação da teoria da onerosidade excessiva, mas isso se dá como em um regime mais excepcional. De outro lado, o que se verifica também é a necessidade apenas de comprovação da chamada onerosidade excessiva. Porque justamente o que se impede, o que se busca impedir, é que a outra parte que não está sofrendo com o aumento da onerosidade de uma prestação venha a se enriquecer sem justa causa. Então, por exemplo, se vocês forem pegar o enunciado número 479 da 5ª Jornada de Direito Civil, realizada pelo Centro de Estudos Jurídicos do Conselho da Justiça Federal, vocês vão ver que nesse enunciado 479 há justamente a indicação que basta a comprovação da onerosidade excessiva para já se presumir também a ocorrência de uma vantagem desmesurada, desproporcional da outra parte contratante, certo? Então, aqui nós temos aquilo que diz respeito aos contratos regulados exclusivamente pelo Código Civil, independente de legislações especiais, com exceção ao Código de Defesa do Consumidor, que vai trazer um regime, inclusive, de interpretação mais vulnerável, mais favorável a esse sujeito mais vulnerável, que é o consumidor. Nosso Código Civil privilegia, então, a aplicação da teoria da onerosidade excessiva, conjugada com esse fator de imprevisibilidade e excepcionalidade dessa circunstância superveniente à celebração de um determinado contrato. Maravilha. Esgotada essa primeira parte, a gente pode trabalhar com algumas hipóteses para tentar encontrar alguma solução. Então, por exemplo, é possível, como nós temos visto no nosso cotidiano, a partir dessa expansão a pandêmica do Covid-19, que diversos estabelecimentos comerciais estão fechando, seja pelo zelo necessário ao isolamento social
que se faz extremamente importante nesse momento, mas seja também por determinação expressa do próprio poder público, da própria administração pública. Então, nós podemos ter uma situação, por exemplo, em que um estabelecimento comercial é fechado por determinação expressa da administração pública. Todas e todos vocês têm visto decretos, tanto do âmbito de estados, né, quanto de municípios, determinando, por exemplo, o fechamento de academias ou locais que permitam, que não contemplem serviços essenciais e que permitiriam, em tese, uma aglomeração de pessoas. Então, esse é um cenário de impacto. Atividades e empreendimentos, contratos atingidos por ordem direta, determinação direta da administração pública na cessação dessas atividades. Se uma academia fecha e deixa de funcionar, os seus clientes não estão autorizados a também interromper esse contrato ou a parar de fazer o pagamento da mensalidade, e os outros contratos que essa academia tem, os compromissos que ela precisa honrar também, como fica tudo isso? Em segundo lugar, é possível também que a gente tenha um impacto inerente à impossibilidade superveniente de cumprimento de uma determinada prestação, justamente porque uma das partes contratantes perde o interesse no cumprimento desse mesmo contrato em decorrência dessa situação de pandemia. Então, imaginem, por exemplo, que vocês haviam comprado um pacote de viagens para a Itália, um país que infelizmente tem sofrido muito com a expansão pandêmica do Covid-19. Nesse cenário todo, aí vamos imaginar que fronteiras não tivessem fechadas, que não houvesse ainda um período de quarentena, essa parte que adquiriu esse pacote de viagens poderia pensar duas vezes antes de levar a efeito esse mesmo contrato. Ele perderia o interesse, portanto, no cumprimento desse mesmo contrato e poderia querer exigir de volta, vamos assim dizer, aquilo que ele pagou para adquirir naquele mesmo pacote turístico. Ele perde o interesse porque ele não vê uma segurança sanitária adequada, vamos assim dizer, dele fazer aquela viagem que ele já tinha programado há um certo tempo. Essa é uma segunda hipótese. E por fim, então, nós temos a hipótese que, a rigor, já sabemos como vai ser resolvida, que é justamente a hipótese na qual um contrato vai deixar de ser cumprido, porque esse fator superveniente que é verificado na expansão pandêmica do Covid-19 torna o cumprimento da prestação extremamente oneroso, principalmente para a parte devedora. Pensem, por exemplo, para um estabelecimento comercial, para um restaurante, um bar, que tem diversos fornecedores, se vê por conta da ausência de clientela obrigado a fechar temporariamente as suas portas e ainda obrigado, de certo modo, a dar cumprimento a todas as avenças que ele se celebrou, de certo modo, para dar conta do fornecimento de bebidas, de alimentos, para que o seu restaurante, para que seu bar pudesse funcionar. Sem o fluxo de caixa natural, com certeza o cumprimento dessa prestação vai se dar de modo muito mais oneroso para esse mesmo sujeito. Diante desses cenários, desse segundo momento da nossa conversa de hoje, diante desses cenários de possibilidades de impacto maior da pandemia do Covid-19 nas relações contratuais, quais são as soluções que nós podemos encontrar? Tenho certeza que todas e todos vocês têm lido muito sobre isso e verificado a sugestão de reconhecimento que o Covid-19, essa pandemia do Covid-19, implica ou se estrutura como uma situação fortuita ou de força maior, que traria à tona, então, a aplicação da famosíssima espécie, colocada no artigo 393 do Código Civil, do caso fortuito ou de força maior. É importante que a gente perceba aqui o seguinte: uma pandemia dessa proporção é algo fortuito, é algo imprevisível, é algo excepcional? Sem sombra de dúvida. Mas nós não podemos perder de vista que o caso fortuito de força maior, esse instituto específico previsto no artigo 393 do Código Civil, se estrutura como uma causa de exclusão da responsabilidade civil. Consta lá no material de base de vocês a recomendação de textos escritos recentemente pelo professor Anderson Schreiber e pelo professor Rodrigo da Guia, ambos da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, que tratam justamente desse tema, que a rigor, o caso fortuito ou de força maior não se estrutura como uma hipótese autorizadora de revisão ou extinção do contrato. Caso fortuito ou de força maior é uma excludente de responsabilidade civil, justamente porque se coloca como um fator de quebra do nexo de causalidade.
Todas e todos vocês sabem que o dever de reparação civil depende de uma conduta ilícita, ato ilícito ou abuso de direito, vamos imaginar, a ocorrência de um determinado dano e, entre um e outro, uma ligação de causalidade jurídica, uma relação de causa e efeito, nexo de causalidade, portanto. Então, invocar o caso fortuito ou de força maior, num cenário como esse, para autorizar a revisão ou extinção de um contrato, a revisão ou resolução de uma determinada relação contratual, não é mais adequada, justamente porque o caso fortuito de força maior é um instituto jurídico que não serve à revisão do contrato, que não serve à resolução de um vínculo contratual, serve ao afastamento da reparação civil, serve ao afastamento do dever de indenizar da configuração da responsabilidade civil como um todo, portanto. Eu teria que partir do pressuposto, por uma parte devedora de um contrato, alegar o caso fortuito ou de força maior, que primeiro que ele está assumindo que descumpriu uma mesma avença, que deu causa, então, vamos assim imaginar, a um inadimplemento, seja absoluto, seja ele relativo, mas que a rigor esse inadimplemento tem como fator de causalidade algo externo à sua vontade, é um caso fortuito. Talvez seja possível a gente pensar em soluções que se coloquem antes desse momento de rompimento do nexo de causalidade. E aí entra em cena, então, a necessidade da gente pensar em hipóteses de revisão do contrato ou de extinção do vínculo contratual a partir da colaboração das partes contratantes. Nós não podemos perder de vista, a partir da proposta que é empregada ainda hoje pelos autores e estudiosos do direito civil, de que a relação negocial, a obrigação, ela é um processo, como bem nos ensinou o professor Clóvis do Couto e Silva, que coloca em análise, portanto, a cooperação de ambas as partes para atingir uma determinada finalidade. Que finalidade é essa? O adimplemento, o cumprimento da prestação. É esse ponto de reconhecimento da obrigação como processo que se estabelece uma eficácia normativa bastante específica do princípio da boa-fé, que mesmo depois da entrada em vigor da lei da liberdade econômica, continua presente no nosso Código Civil. A partir disso, então, é que o professor Anderson Schreiber, por exemplo, estabelece a ideia de que nesse cenário de um desequilíbrio superveniente de um determinado contrato, desequilíbrio esse que pode ser tanto vertical, ou seja, focado em uma das partes da sua situação subjetiva, mas também um desequilíbrio horizontal, ou seja, colocado na própria equivalência dessa relação contratual, é que surge, essa é a proposta do professor Anderson Schreiber, surge a partir de todos esses pressupostos, a necessária observância de um dever de renegociação entre as partes contratantes. Isso por quê? Ainda que se verifique o cenário dramático estabelecido por conta da pandemia do Covid-19, isso por si só não autoriza as partes contratantes que de pronto simplesmente decidam descumprir os deveres que contratualmente assumiram. É necessário que esses deveres sejam verificados num determinado instante. Mas, diante de um desequilíbrio contratual estabelecido por um fator tão preponderante quanto esse cenário pandêmico do Covid-19 que estamos a passar hoje, é possível exigir das partes contratantes um dever de renegociação. E esse dever de renegociação se assenta no princípio da boa-fé. Então, se determinada pessoa, se um de nós estivermos numa dessas situações, com um determinado contrato atingido por uma determinação do poder público de encerramento temporário de uma atividade ou fechamento de estabelecimento comercial, ou ainda que esse contrato se encontra numa situação mais frágil por conta da perda do interesse de uma das partes contratantes na satisfação daquela mesma prestação por conta desse cenário de pandemia, ou ainda também por conta desse cenário de pandemia, o cumprimento da prestação se torna por demais onerosa a uma das partes contratantes, que é a hipótese mais comum, me parece. Nesse cenário, é possível que uma das partes tenha a possibilidade de instar, de provocar na outra parte negociante, na outra parte contratante, a satisfação desse dever de negociação ou de renegociação dentro de um determinado negócio jurídico, justamente para possibilitar uma tentativa ainda de conservação daquela avença que foi colocada.
Diversos escritórios têm fechado suas portas, diversos locais têm fechado suas portas para clientes por conta dessa situação da expansão da pandemia do Covid-19. Isso não significa automaticamente que se essas atividades empresariais estiverem sendo firmadas, colocadas em prática, em movimento por meio de contratos de locação do espaço comercial, por assim dizer, isso não significa chegar a uma determinada conclusão de que esse contrato de locação deverá ser extinto de qualquer maneira. É possível que as partes tentem renegociar de algum modo, busquem então de maneira conjunta a melhor solução para aquele mesmo para aquela mesma situação. E esse é um ponto extremamente importante. Numa situação como essa, nós não podemos dar simplesmente respostas apriorísticas, por assim dizer, para uma determinada situação. Dependerá do tipo de relação negocial, do tipo de relação contratual que nós estamos diante. E isso, então, é que estabelece essa ideia de que as partes podem, visando conservar esse negócio jurídico, visando conservar esse vínculo contratual, de buscar renegociar, de certo modo, a avença que estabelecer. Se não for possível promover, então, esse reequilíbrio horizontal do contrato, a rigor é necessário atentar para a incidência, então, dos artigos 478 e 479 do Código Civil, no que diz respeito à resolução por onerosidade excessiva, ainda nesse campo da uma aplicação da comprovação desse evento imprevisível e excepcional, que me parece que a pandemia do Covid-19 satisfaz com certa facilidade, e então buscar resolver essa situação da maneira menos onerosa possível para as partes contratantes. É necessário que haja colocação em prática de certas liberalidades. O artigo 479 do Código Civil abre uma brecha para revisão judicial de um determinado contrato. Então, é possível, por exemplo, que uma parte devedora, diante de uma situação de onerosidade excessiva e diante da impossibilidade de renegociar esse contrato, busque o Poder Judiciário e, a partir da aplicação do artigo 479 do Código Civil, dê-se então uma nova oportunidade para que a outra parte, requerida então nessa demanda de ordem estritamente revisional ou posteriormente com viés de resolução, para que possa ser revisto alguns termos desse mesmo contrato. Tudo isso traz a ideia de que talvez a melhor solução que nós consigamos encontrar hoje depende, sim, de bom senso das partes contratantes e depende dessa possibilidade de reconhecimento de uma projeção efetiva, normativa e específica do princípio da boa-fé, para que se reconheça a possibilidade da renegociação dos termos de um determinado contrato. Justamente porque, se esse contrato, se essa relação contratual não se sujeitar, por exemplo, ao Código de Defesa do Consumidor, a solução que o Código Civil dá para resolver esse contrato se presta, então, a partir da teoria da onerosidade excessiva e, como nós vimos na primeira parte dessa nossa conversa, a aplicação dessa teoria por conta da dimensão do artigo 478 do Código Civil é bastante confusa, não há um cenário de estabilidade jurisprudencial e isso pode gerar uma dificuldade em melhor identificar a solução mais adequada para esse caso concreto. Em suma, esse é um momento de reflexão que exige também ao operador e construtor do direito um exercício de interpretação que leve em conta identificar a melhor solução possível nesse cenário. E essa melhor solução, num primeiro instante, ela pode ser verificada nessa renegociação dos termos originais do contrato para evitar a sua extinção, para evitar o seu encerramento e preservar, de algum modo, aquela dupla finalidade sobre as quais conversamos no comecinho desse nosso encontro de hoje, que é justamente reconhecer o contrato como uma formalização jurídica de uma operação econômica, mas também reconhecer nele uma forma de exercício de liberdade, de autodeterminação e de desenvolvimento das partes contratantes. É necessário, então, bom senso nesse momento de dificuldade, reflexão, para que, em máxima medida, consigamos preservar essa relação jurídica contratual e, apenas em situações mais insustentáveis, buscarmos então a resolução por onerosidade excessiva que permita a aplicação daquilo que o nosso Código Civil entende como preferível, por assim dizer, no que diz respeito à extinção e revisão dos vínculos contratuais. Certo? Espero que essa nossa conversa tenha sido útil a todas e todos vocês. Nos vemos em breve. Fiquem bem.
Fiquem em casa e se cuidem. Tchau, tchau.